bonta boso nimbo situation tanti distono a conosci ma medio di ora e pida porta d'oro por parsi con oti pero si ora ordenamos con persona pa cargabo en ora show tan tengo taba tan ya y casi pa tan bal ya sin un persona de ora show exclamando babo solution tanting botaba ta ya y casi pata mal ya riba mi corazón de un ora show adiós porque se bendición Tembo situation Dilanti di su trono Ta conosci Va medio di oration E pida porta d'oro Por parsi con oti Pero si ora ordenamos con persona pa cargabo en oración. Tanting botaba, ta, ya, y casi pata, bal, ya. Sin un persona de oración, exclamando, babo solution. Tanting botaba, ta, ya, y casi pata, ba, ya. Y va mi corazón de un oración, pa Dios, por tres el bendición. No entrega, no entrega, tranquiliza o coração, bota-te em minha oração, nossa confia pegar, manifestação de Deus, no entrega. Tanting botaba, ta, ya, y casi patan, ba, ya, sin un persona de oración, exclamando, babo solution. Tanting botaba, ta, ya, y casi patan, ba, ya, da mi corazón de un oración, a Dios por tres bendición. Bonta boso, bonta boso, bonta boso, bonta boso. Agencia Adventista de Desarrollo y Recurso ng de Asistencia ta presenta Edu On, un programa pa empoderar gente mue pa alcanzar ng siguiente nivel. Edu On, nos ta on. Join us turja domingo, mitari 5 na Radio Delta, un programa de educación comunitario patrocina
pa Adra Corsau, Adra Hulanda y Active Champs. E un felice tardi, querido radio oyente, bombini cerca vosso programma educativo e informativo EduOn. Cuta hibabo na il seguente nivel pa pira autosufficiente, por para ribabo proprio pia e avanzada in vida. Non sono sumamente contento che despesti un rato nos a terminar nos ultimo tema, cuta bata centra den job coaching. Nos terminele dia 10-2 con un workshop excelente dat in participación interactivo e nos sumamente gradisido pa tour bosunanco a participar na e workshop co a tomo lugar dia 10-2. Siman pasan nos tin un break chiquito pa onra e dia di tata e awe nos ta back dia 26 di juni con nos siguiente tema, un tema nobis, un tema cutabai iudabo donabo inspiración, motivación, cubo por lanta, bo propio negocio. Pa sombra, mi tin segurcado onde nos tin cierto talento, habilidad nan, quizás pota sonha pa anja caba pa tin bo propio negocio. Vel den, e programa aquí, e siguiente semana, nos tabai tin persona nan junto con nos, cuta cutinan proprio negoci panan conta di nan deseo nan di nan necessità nan di nan desafio nan di nan priorità nan e inspirabo di e maniera a chi cubo tambe por lantbo proprio negoci e tema a chi lo vordo finalisa con un workshop tena final probabilmente sete bai tumo lugar e promessi man di augustus dus durante inter e luna di juli nos te bai tin invitado nan cute conta di nan negoci e nan exito di negoci prome comi te bai introduci nos invitado a vetardi mi che po join mi de un palabra di orashon dan nos pidi presensi di Dios junto con nos. Lagonos hasi orashon. Eterno Dios, nos ta gradisibo immensamente co na e momento aquí nos por busca bo presencia pa bo guia e programa, Señor. Guia nos co cada palabra con nos ta papia por sirbi pa motivar, fortalecer e inspirar es nan co ta escucha nos. Queda cu tu nos radio oyenti, benishunana an Señor, benishuna nos tu segun nos ta avanza e nos ta desiapa avanza den vida, sacita bo voluntad, den nombre di Jesús. Amén. Sí, nos ta curioso, quenta nos prome invitado den en tema novo, cuta entrepreneurship of emprendimiento, e e invitado ta Eduard Michel. Eduard, ta, na mi conta algo di Eduard promeco e poi introduci su mes negoci. Eduard ta un di nos membro nan hoben di junta di Adra Corsau. Un membro hoben cu hopi entusiasmo den e trabau di desarrollo, pero tam e trabau di emergencia. E Eduard ta tata et a casa, e ta tata di dos jung mujer chiquito, bonita, e ela alanta su proprio negoci best wel recien, e tabai conta algo di JMS, e mag di introduci su negoci, e conta nos fori chi tempo botimbo negoci, tam, Eduard. Ok, buonasera, Torene, manera hermana menciona, mi nome è Eduard Michel, ok, se un po' quando algo di JMS, hermana menciona, differente costa in cabra, casa, dosi, bonita, qua preparación de mi mes también me tengo que haber MTS para estudiar industrial tecnología o fuerte o que en anan después de ese me tengo un bachelor de international business and management anto para finalizar me tengo un MBA también de general management se me está gusta parte técnico pero en mes me está gusta parte de business que se en también anto era ahora me voy a estudiar después de MTS me trae que se en anto después que aspiración toco por lanto un negocio un día, entonces me quiero tocar para estudiar de dirección de empresaria, que sea, entonces me sigue de área y de business. Hopi bo. Mi quiero decir, es por mi motivación, por mi educación,
bo asigi bai, después hasi bo bachelor, después hasta bai pa bo master. Deng Business Administration. Correct. E assim aqui, botin a work e conhecimento com também, pessoal, não somente team bo negócio, per botin com manager também. Manager. Correto. Sim, sí. É algo importante que para mim me pesa, me tô contente de assistir, tenho pena de pesa. É enorme, sabe? O mestre em school, se pode dizer, busca informação no Google, etc, etc, só então com lá do negócio move. Botei meio que verdade, vou dizer assim, não, pero se botei uma base sólida de conhecimento, está assim, muito mais equipado para por lá no negócio e mais equipado com chance mais grande para botei esse sucesso. Estou estudando business, botei mira quanto aspecto não tinha de com parte não complicado, botei dizer que é bom, só é bom que eu estudei ele mesmo, então eu vou pôr é. Informação é de blog na escola. Yes. É vantagem, tá? Que não tem que pagar renda para a parte e pago, a parte administrativa. Correto. Sim, sim. Algo que eu vou questão de business, a parte administrativa, vai a parte operacional, que sei, não, como a estrutura do negócio, a parte de mercadeio, você tem a base de engenharia. Sim. Que é diferente aspecto do business. Eu vou começar, não tem fundo que eu vou ver para adivinhar tudo é trabalho, só que é para se sair, então o mestre não se roupa coisa, o mestre não tem que uma aranha, então é ter aquele tipo de mais que normal, pois se você tem a capacidade aí, é te facilitar o pessoal, você tem o conhecimento que o mestre pode fazer tudo coisa, não tem que. Ok, Eduardo, conta-nos algo de bom negócio. Correto. Nos quer saber o que você está fazendo, que tipo de negócio você tem. Conta-nos algo DJ. Sim, de parte de negócio mesmo, é assim que 2020, é que eu me gosto de planta, me mesmo gosto de planta também, bastante planta, que assim, então, já tomei um mini negócio que está assim, passaram também de planta, então, bem verdura, não, banicás, também, toco na mini market, que tu não vai vender, com o banco, com comércio lá, etc, então, Prato. Papintik, mas botou assim roupicos. Sim. Anto que são gente que diz, hey, pero, me dá uma planta. Sim, a ver, chinara ela nasce. Minha, sabe, que me tem que fazer com ele? Me diz, just want, aqui não um rato. Sim. Mas sombra, aba, assim, sei, também, business. Correto, sim. Apesar que são business chiquito. Chiquito, sim. Pero, toch, ela dona algo mais... Sim. De lo qual, quizás, vou pôr a pensa. É certo, sim. Eu dou de planta chiquito, não escala para chiquito mesmo. Me dá planta, me dá para depender, para vizinha, para casca, yes. Né? Plus, me dá para depender, para não toco para minha casa. Que me dá para trazer carbono, tá? Me trazer fone carbono, que me trazer fone carbono, me trazer carbono, se tá me tem uma diferente, toco na, que sei, não tá para trazer, mas tem uma stop, que sei, sim. Pero, então, é produto que nós temos agora aqui, é negócio que nós temos aqui, creio, metnas, ela nasce todo dia amor para planta. Todo dia buscando algo para que fomentem algumas plantas e comendo para pôr mais brancos para comprar com isso, vendê-lo. Yes. Vendê-lo. Então, era só cair arriba e pedir, ei, agora vou trazer South Peak. Yes. Então, era aí nossa chegada na ideia que nós podemos trazer South Peak, mas não diz pura pica com esse boio, com vinagre, só pelo que nós vamos ser diferente. Então, assim, nós buscamos maneira para ser diferente, então nós chegamos um South Peak. Não sei se você também vê ele. Sim, está mostrando em câmera. Me pode mostrar ele em câmera ao lado também. Sim, como você essa aqui está, é só os que nós temos, é brilhante de nós, chama Criollo Madness, porque o nosso enfoque está para actriz, é algo criollo adiante. Então, eu vou mirar o nome, Criollo Madness, para trás, para ter as bandeiras de Corsau também, para né? Naturalmente, se eu vou mirar um water, vou mirar o Facebook, Instagram, vou ver mais detalhado, pero é a nossa dor que nos gusta planta. Então, yes. É a dor de planta buscando algo para ser outro, com um simples produto agrícola que te compromete, nós acostumamos a ele que com agora vender direto, nós cairíamos, de como um South Peak. Então, assim, nós buscamos maneira para nos fazer de forma mais profissional, etc, etc. E quanto tempo... Criollo Madness de existir por sí. Agora aqui. Então, o que nós sabemos é 2 anos que nós temos existência. Pois nós nascemos a deep thing COVID, dentro do lockdown com 3 anos, nós nascemos. Então, nós launch para mim, né, dia 1 de agosto, no vegan market que eu tenho. Então, depois de nós, já, oficialmente, nós registramos a empresa, mas nós estamos ocupando dia 16 de
oktober kuta mi fecha natal ta me boy nombre Macario Trading dogo mi nombre da Macario nombre mai anteri nos registre pues brand de producto a que creo yo metnos pero sí. Ya nos empresa registrata Macario Trading dus ora bot tin manera bot desore ya o producto he ba planta na lugar di bende e verdura o promente na e toco no dice no nos potrà un producto con e he dus e sei a Het hebben toen inspiratie om bij te zien ik. Correct. Ante ore e babo jeg asine leo bo mestra registra na Kamer van Koophandel e Kamer di Commercio. Correcto. Et nu ket ta super tinka mine sit be sabo ku no. Nang lo tingani tra ku hene ku ta registra ta. Pues ti lugar ku tiene como exigencia, ti lugar ku no tiene como exigencia. Anto per a mi si lo te bisotore ene ku tu me negocio na serio, anto ku conchi tu ket ta registrar boa empresa, registrar ele, então ele abota em reconhecimento, ele também tem erro, não, mas é sério mesmo. Então, naturalmente, nós temos fair share, nós temos público, né? Então, eu não tenho que parar de seguro de meus impostos, que sei, não vou de medo, porque sei, é muito grande negócio, mas é uma balança de tal momento, que sei, mas, pelo menos, larga é medo de balança, espantado para não começar nunca. Yes. Então, se está belastando então, a tua empresa, ela será o work. Na minha visão, assim, que se eu vou manejar as finanças na direita, se eu vou pôr um preço na direita para o produto, correct. Que está vale. Então, assim, eu uso também facilidade legal mas que eu tenho. Então, eu estou dando algum espaço. Yeah. Pois, na minha visão, algo, se eu vou disclosar algo, estão comparado em finanças of impuesto sa tin lo que na tema regeling kleine ondernemen ku de RKO. RKO uto un facilidad tenos legal ku tin ku si bo tin un emanzaku ta produciendo un amzat menos ku 30,000 florin aya bo por hace un petition no gobierno ku bo por recobra e obey per ant permiti bo re retene e obey pa sin bo re invertir de mo empresa. Wow, che menita algo come non sa di che e parti a chi. No, a me tampoco non tanto sa di che. E ta sicuramente un motivazione di parte governo. Sì. Ho tempo proprio negoci, nos come un yuko show local, portino proprio negoci, si è omzet, che lo qua mi da ben sì, durante il tere anya. Nota sur pesa 30,000 florin. Correcto. Mi può retenere e obe come cobra de mi price. Correcto. Nel sì. Caso che vota cobra in cada botta di criollo metto scuota bende, si vota per esempio corte cabei, botin vota lando un capsulon, vota cobrele dembo po servisci. Si bota bende bolo, bota cobre den e presco bota bende e bolo. Anto, si mi no bende mas cu 30,000 florin den entere, aia, cuta toch best wel aardig wat per maand. Correcto, sì. Mas cu 2,000, quando un bisso schatte grof 2,500 per luna, cu bopo cubri basta gasto cu ne. Correcto. Si mi no bende mas, e OB e ormi por retene, pa mi inverti back den e negoci. Correcto. Sì. Tremendo. E una facilità che esiste, che non è legale, che me, tenso che me, ti facilità legale che esiste, che ti dà un spazio, che non mi sti assinando un miedo grande di blasting. Mm-hmm. Quindi, bene di sé, naturalmente, ja, ti un paga, o altro impuesto non è sì, ti un paga, so come si sta in manzac per la biele, naturalmente in manzac per ti è parte di income blasting come tu nasi, però entonces dimes premi non social tamme, però si tu un BV, ti vero winst blasting, ti vero altro, però naturalmente dipende quanto è nel tuo, eccetera, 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 e ti vero un altro costo. Esatto, dipende con grandi e business sta, però si può cominciare, mi te immaginami se mi che cominciare un negozio chiquito a ora aquí, dus empresario chiquito, lo mi comienza como eenman sa. Como eenman, sí. Anto siempre si mi te miro que el negocio está creciendo, como mi tinko, ta llegan a un punto, mi tinko busca staff, mi tinko invertir en un team di gente que te traja pa el negocio sigue bai, kuta mi deseo, quizás. Deseo, correcto. O quizás sí. No te mi deseo, quizás mi quer quede chiquito, te depende. Pero si mi quer bire grandi, ante ore di eenman zaak, mi po bire, mi tinko skoe, si mi bire NV of BV, mi tinko wat kiko te kombini mas. I pa ore bo jege na e nivel, e ting hende ku po konse gabo, bo te pa kon fi chiquito pa, ha je o mi hor konse, ho kiko pa hasi. Si, seguro. Simpo di sakani na mi te bise sempre, dus trene pensa grande, sempre. Mm-hmm. No,
Você sabe que começa chiquito, sim. Você sabe que começa a limitar. Então, você tem 30 anos, mas pensa grande sempre. Porque não quer limitar o mesmo, né? Eu tenho que ter chiquito. Eu tenho que ter lá. Não sei se eu tenho que ter então, eu tenho que ter um dia, eu tenho uma festa a cerca a mim. Eu tenho que ter ele para o dia Páscoa, só. Eu tenho que ter uma vacância, eu tenho que ter como quando eu vou só. Mas pensa de como nome, por exemplo, eu participar em algo que eu tenho de campo ocupando, então eu tenho outro estudante na tampa que está parte de dia, então um dia estava para um grupo de escola, não estava para pastéis simulatórios de lionfish, que é menina daquele lionfish, para pastéis ou algo com ele, então lionfish delights, algo assim que chama, então que te passa, não está bem, então nós estamos conversando, mas depois de como são a cerca, por exemplo, hotel não. De como se metem tava de trana hotel tava trana de storeroom então me decoram se compra canang de shing stocks de pastéis de diferentes pastéis carne queijo etc etc então depois se não se botar produzir ele é tão bom então imaginava em vez de vou vender 25 aqui outro luna vou produzir iba shing na cada hotel. Então, nós pensamos que era aí, é mesmo um produto, que é mesmo conhecimento para trazer produto, basicamente que é da mesma procedura, também que é da mesma coisa, o volume se sube, mas no mesmo momento a entrada também sube, que ela multiplica bastante. Então, assim, vou conseguir vai mais caminho, né? Que é mesmo, porque supermercado, você tem passapalho, snacks, pastéis, não, de frizz, tem section frozen. Tem de carne, tem vegetal, turpes. Eigenlijk de sky is the limit. Correto, sim, sim, sim. Dus radio oyente, menos aqui que está bom desejo, aqui que está bom habilidade, que está escutando ao e tarde, não por coincidência, a mim não te quero de coincidência, me te quero que costa mestre está assim aqui, e que vou estar escutando o programa que a mim não está deliberar sobre o land do próprio negócio. E por, então, Eduard está motivado cada radio agente para pensar em grande. Nós temos a natureza, porque temos a chiquito, para sombra tem coisas não que quizás tem coisas direita, me também há se boa pergunta, disse que quizás tem coisas para melhorar, pero sempre toch kijken naar het pensamento van het product kom je erbij desarrollar, of het servicio kom je erbij offerer. Het is único, het is bon. Het is een necessiteit naar koshau. En nog te ahinda, of nog te sufficiënt die je ahinda. Anto, e ore e come sa pensa in grandi. Koshau te sufficiënt grandi, te bisse no pa tine opportunidad na aki, fuera di ese awore ki nos turismo ta crescendo back, e se te pone ku ti mas vragen, te bai ti mas necessiteit, demanda de mercado. Dus, se você quer o próprio negócio, nós queremos motivar a tarde. Nós temos agora aqui 5 minutos passados, 5. Se tem ouvinte que tem qualquer pergunta ou tem uma observação, quizás é parte da Câmara de Coophandel, passa muito rápido, ou quer para nós explicar isso aqui um pouquinho mais, ou está em outra parte, chama-nos livremente na 888-0200 aqui na estúdio de Rádio Delta. E também vou por mandar-nos um app e número de contato para esse man aqui está 685-5170. 685-5170. Nós te seguimos. Me tem uma pergunta, Eduard. Já nos escute aqui para inspirar para desenvolver a ideia. Para sombra botar a planta, então avisa, não é produto aqui me por assim mais cunê. E por assim é mais especial. Como prioridade na a cambia comparar com o orbo a começar? Que o orbo a começar bota tem certa prioridade, anto com esse a cambia depois de 2 anos. Bom, é coisa que bota no primeiro lugar bota no primeiro lugar vou começar bota mirando por delante por exemplo de speaker só, que é só o speaker só não se mira, pero no momento que of primeiro que sei de planta e mata, então é isso. Mas ela evoluciona a vida, eu não sou speaker, mas assim eu vou começar, vou começar a mirar outra possibilidade de mercado, vou começar a mirar outro custo que vou vir com ele. Se eu tomar um exemplo, por exemplo, se a câmera atribui a minha trova, eu vou mostrar agora que nós temos um saco de chiquita aqui, com o Jelly Flakes,
Oh, mira. Rafa, nos tiene replicado. Esta, sí, esta chili flakes. Chili flakes, ah, que nos conoce chili flakes. Chili flakes. Sí, chili flakes. Okay. Normalmente nos conoce, es cayenne que viene ya fue. Esa que de chili flakes que nos trajo por mente localmente producido. Local. Ajá, realmente nos tiene chili chili flakes, flakes local, local, fresco, sí, fresco. Sí, no es por mente local. Sin pues, nada. Nada de preservativo, nada. Sí, pues, okay. No sé qué te pasa, no sé, invertir en un dehydrator, entonces nos pues seca por mente, ¿no? Ajá. Entonces, pues, tiene por mente seco, entonces, si nos carne el RI, entonces, trae chili flakes de nos por mente. Ok, tremendo, de corazón. Tremendo. Naturalmente, esto es más pica que son como acostumbrado con pues, son como te... Que depende de atrás de cayenne, cayenne no te hobby pica manera, no es por mente. Wow, que men, es chili pues, flakes, es también de marca criolla madness. Sí, esa que también okay. Lo vino, bueno, me creo. Criolla madness, sí. Chili flakes, por el corso, anto, es cos bonta y no tiene, es orgánico. Orgánico, no sí, tiene sí, nada, sí, nada de químico ribeye, dus por porta seguro que botín un producto fresco, bon, fuera de ese, bota sostener un entrepreneur. Local con eco, nos quer motivar también. Sí, pues, dice algo. ¿Qué cosa en la cámara también? Me dice, por ejemplo, ahora que no se comienza a exportar para Bonaire. Mi hermana menciona ahora, para de pensar grande, con salto grande, a foto también. Nos también mira con nosotros lo que exportar para foto, pues, nos que crea algo de valor, no para los mercados locales, pero para otro país también a foto. Me somos con el local, tengo ganas de ya, más en el foto también, pues, tengo ganas de ya, como con salto también, esta. Importante es exportar más con el sport. Pero, ¿qué te pasa? Cuando se comienza, no se tiene nutritional facts, tras de nuestro butter. O sea, no se puede exportar para otro país, no se puede Holanda. Yeah. Es un requirement para un mes, se tiene nutritional analysis, que tiene pisa, cuánto caloría, cuánto suco, cuánto sí. Salud, tiene sí. DNG. En el corso, es algo súper necesario. Okay. Si lo que vos tenés, pero era para nos conozco, una vista con los que exportar para fuera, antes él vio un por ejemplo algo prioridad tal y nos tengo que buscar para nos hacer el nutrition analysis entonces no sé si él nos pone el budget pues es algo que según me debay para reconocer otra oportunidad no entonces la oportunidad es de meter que es su acomodación no es mismo cine pero vos me dices que te piensas si me te piensas René piensa grande siempre sim por isso um potencial que sempre me te gusta o mundo no estou sair de Jeff Bezos do de Amazon mas eu quero não sei que me um potencial de gente sentado em um câmera assim aqui num desk então na muralha tem Amazon.com com um clique espeita lá espeita escrever na muralha então me tem que na minha ainda não que dia lá me rele lá a rele portanto não ainda espinar lá ainda para a ver Jeff Bezos é um mais grande no mundo se me não tiver tem 200 bilhões no seu nome não conheço tudo um bilhão 200 riqueza assim na grande pero batingo po sonha grande sempre okay. Que me necesita na mang me po tun skibi amazon.com e así el número pero que sonho de trabalho po bo llega si ok ao tarde querido radio oyente nos quer motivado mita espera e mita confia que o programa de Eduon ao tarde ta un programa culo inspirado tambe é a história de criollo madness, né? Dus Eduard a começa chiquito, ele começa a planta, de planta e bende com toco, ele vai de processar o produto que está planta, de caso que ele promete, trae e saus pica, per e não quede e não, ele trae hasta um bijproduct, um outro produto voor die pica, door die invertir em um dryer, kuta mit dis por poner na placa chiquito por sombra e por hè dus semi che pa non sa e por ele promente te bai de dryer ku botto bai han e flakes hè na mi ami siniki dus nos tin se tambe a worki ribe mercado na corso anto abai un stop masaleo ainda kuta bai exporta che men no pensa solamente mit de bende e producto aqui na Cochau of mit de offerse e serviço aqui solamente na Cochau es mas ao in dia si botin serviço offerse bo por offerse hopi di serviço online via klasnan kursnan ku bot offerse online consejo ku bot doene online pa pago pero nogmaals si bota lante como un negocio oficial i bo saco ki ku bot bezig kun hebben tra un plan di negocio e ora e botimbo marketing tamen nos mentionele arriba nos no bai den detalle ainda pero e ora e bo por bendele di un maniera profesional. Y quizás botín años te traja
pa un doño. Mi ke pa bodis paraketo. Of quizás po not trahando at all a ora ki buto buscando trabao. Quizás pa trapa un doño pa años. E trabao ta ok. Bo timbo pago, pero bo ker mas. Anto e doño eigenlijk buto trahando riba e sonho di e doño. E doño si ta bai di lanti. Correct. Si bo abri bo ovo. Anto, quizás, of no quizás, mi saco bo tin un habilidad. Quizás, e se si quizás, bo nota sigur di bo habilidad. Ante se ta algo bo tin ku descubri, of invertida in jay, of asi mas uso di jay, gewoon den chiquito, wa con otro henen ante reaccionari pe jay. E tuma e ora e preparabo mes, ponere ora son preparabo mes van e saki mi por hasi un negoci con ne. Nos tabai ti mas invitado nan durante tour già domingo di luna di juli, invitado nan co a laga nan trabao, pa come sa non proprio negoci, se tami tabai ti. Invitado nan co tin un habilidad hobby specifico co tabai, tami mescus co Eduard ding e parti internacional. Dus tien differente manieren kunnen ze erbij worden gaan presenteren. In onze merken is prioriteit naar cambia, a focus op meer crescimento, a focus als het riba mercado internationaal. Ja, avoor desafio dan, dus een desafio dan meteen. Zeker. Sí, nos mesta realistico. Sí, tiene desafio. Oké. Qua desafio bo a enfrentar, qua bo por a solucionar, quizás bo tien tour dos. Panos por Duna Radio Oriental Italia, Eduard. Mi desafio non ta te sicuro, pero tengo que comenzar con un mindset sicuro, okay, non te, pero lo voy a hacer de manera creativa para mi solución. Que esto comenzar con un mindset de no era llega a mirar el desafio, anto era ahí bo desanimar. Pues tengo un mindset que okay, desafio lo viene, pero no tengo nada, lo mismo es como una challenge, ¿no? Ese es el número uno de momento. Desafio que no sea, por ejemplo, nos voy a tener nos não por aí um bater assim aqui na Corsal Cumbra, que é um bater de 5 anos, use bater onde mele, que é típico para um bater de hot sauce, não tem nem na venda na Corsal. Sim, porque um bater de Cumbra é hot sauce, um bater grande assim. Não, correto, sim, não tem. Então, era nós começar a comprar no bater outro caminho, mas depois não sei, nós temos um pastel de bater. Então, era nós um pastel, mas era batendo com a parte de importação, tudo isso aí, então, depois nós buscamos outro caminho, também nós temos um pastel, depois nós temos um mercado, nós busca vai ser um fechinho ou só, pero te que o último que aqui nós temos tele foi de São Domingo, nós tinha do André, nós tinha Freit e Nana, então nós temos tele fechinho Nana, que é bem bom esse resource, bom esse para buscar maneira ser criativo para buscar maneira como solucionar local como que para poder chegar Nana, o pior não é não bater o que não, que até ponto é verdade, na corção você não trai o sauce aqui, mas depois nunca não viram bater assim aqui, então o pior não é que o label, barcode para trás, nutrition analysis como são as siglas, etc. Pero o que te passa? Conosco não por aí é tipo de boater aqui que sil que se na corção não põe conosco laga cai que menos busca é maneira quando temos caso era ele ver conosco importar o que nos importar é sil feimerca se é boater nos importar ele fei menos São Domingo então era é label nos por isso ele na corção aqui na mesa sim isso que na mesa então é sil também tá aqui não vamos pôr riba de sim nós mesmo pôr riba de pois só o cabo ser ele então ele põe é profissional com hit con então nós ser esse é que depois nós importar na corção mas acostumar com é boater e pop chiquito assim né então com é pica menos desse boi rio entende o pena gostei dele assim, né? Pero não se vai de um outro direção, não se vai de direção aqui. Então, esse é um de não. A parte logística está cansada, seguro, porque depende de que cuba tu vai fazer, depende do mercado que o lobo trenta, ele requer sua coisa. Se tu, por exemplo, nós precisamos de que tu traga um passapalo com, of course, de boca duja. Bo tem outro desafio não com coco, tem ideia tipo assim, não põe coco, etc. Produto. Sim, é produto que você usa, pois, pero não é que seja estrobado, busca uma maneira como para lograr ele toque. Então, me tem que ser seguro, foco sempre assim para o nível do produto estar alto, que não vira assim que está rompendo logo, pero por baseado no nível
mas haalt ook wat voor possibel. Dus, met wie is het een ampel, die ons water voor ampel, die ons voor aan je. Een andere ampel, een camino voor bendele. Dus, maar, ons komen voor mij te benden direct met hende, reach out naar hende. Maar, natuurlijk, is het een kandidaat dat ik het hoop dat ik het doe. Se você pode chegar na tarde em um supermercado, naturalmente você pode pegar o telefone de candidato, correto, tá? Mas você pode 30. Então, se tem um challenge, você pode pai, nana, papi, nana, frei, nana, sabe, não. Vai ser que tá lendo, ou vai ser que rende. Você tem um desafio. É um challenge. Você, número um, tem coragem para pai ser ali. Então, pai de coragem. Vou pensar, ah, vou ter uma solução com... Vou ter que perseverar, tá? Vou ter que perseverar, sim. Tem caminho para o pai, para o menino, para o menino, para o que nós não começamos a tomar no produto novo. Mas vou ter seguidor. Sim, vou ter seguidor. Pois, vou mesmo ter uma perseverança com... Vou pensar, menino, ah, vou mesmo não nada, mas é importante assim, para isso, isso acabou. Of, sim, é lugar, ah, que pensar, menino, ah, é... Porta outro lance tem que levar para si. Então era aí muita cana assim, então quizás a criatura me tenha 5 dias lugar outro, eu vou pensar na minha equipe, como vai depender do Ayanana, então era aí para perdendo, então era aí para sentar na mesa que rende. Mas tem perseverança, então não larga atrás, que é um segundo challenge, caminha não para bem. Por exemplo, é tudo um volume mais alto. Mas tem um desafio que eu vou passar over de gênero. Nossa, tem é meta dentro para. Por menos assim, ano não se loquera, começa a exportar. Então, nós temos com os passos, nós temos que ir para Aruba, Boneiro, lá tem mais requirements, nós temos que loquera na Boneiro. Depois, nós temos que contar com o último, etc, etc, então assim, vai estar na Corsol, então assim, com a caneta, neto por menos assim, ano não se loquera, começa a exportar para Boneiro. Ok. Depois, eu tive que pôr gol lá também, pôr meta, fecha na dia. Algo me comunica certo para o papel, mas é negócio, como você sabe, é um emanzaxi, mas é a pessoa que traz o negócio da minha amiga. Então, me comunica certo, nós dois juntos estamos com a fundadora e estamos com a carga da empresa. Então, é toda a pessoa que se necessita, tem que planejar, estamos de um outro, com a fecha, então, é a pessoa estruturar para ir de lá. Ok, mas quero nos ter bastante informação para nos recaurir, para nos digestir. Nós também para break chiquito, break musical. E, entretanto, oyente, se você tem qualquer pergunta sobre o trabalho, sobre o produto Criollo Madness, sobre o entrepreneurship, lanta o próprio negócio, sinta-se livre para chamar-nos em estúdio na 888-0200. Of manda nos een app via 685-5170. Nos te bin back on Jisiki. Daily things.
Sì, oggi non sta back for in nos break, ora che non stins 25 minuti passati 5, del studio di Radio Delta. Non sta baita junto con voi su un 5 minuti mas. I denke ultimo 5 minuti, botte bai haia information best wel, hopi balioso, non mi visa sine qui, toccante plan di mercadeo, fondo, che men bono per l'anta zomar bono negozio sin un capital, ma scata un capital chiquito, e tambe con mi te maneja mi tempo, ora mi ti mi proprio negozio, con mi te traco partner, otro nanco, quizás ta hasi, quizás non mes un coscumi, però ta otro negociante nanco mi portra junto con ne, e mi prome pregunta, Eduarda, como te defini éxito como entrepreneur? Bom, éxito, me quero definir como o hecho de estar usando boa capacidade, não boa conhecimento para fazer o sonho na realidade. Que mani, então, se você vai na empresa de pessoas, você precisa agora que você está capitalizando o potencial que você tem tempo no mercado, então, o mercado está local, o mercado tem sua seção internacional, terceira, mas agora que você está capitalizando, você precisa de uma base estável, um sólido, que eu vou dizer que não diz, depende de que vai, mas eu vou dizer que fico tudo luna, me dependendo de um tanto quantidade, que é está estável, que é então, está crescendo de forma estável. Nós temos uma chamada no estúdio, Radio Delta, boa tarde. Montari? Vruchten heel, wat in jelle, besting, een mambo, in verschillende punten naar zijn. Maar segundo de supermarkt, dan ik de supermarkt partij nog in onze visita, wat in jelle segur. Tenzij er eigenlijk een tintuur hot sauce dan, of op in jelle na het dispensers dan patras, kan men wat in ja, piska, carne, kassen dan, de dispensers dan, dan wat in jelle, disponibel.
Of okay. Hoe liberamente contact ons daarmee via ons Facebook of ons Instagram page, Criollo Madness, en dan ons moet deliver daarmee direct. Oké, het is bom, meneer. Maar je dank je, no? Dank je. Dank je, Payama. Sì, dus Radio Oriente nos pubblicità. Nos pubblicità è Instagram o Facebook page di Criollo Madness. Anto Criollo che ta cu Y, eh? Y, corretto. Sì, anto Madness ta cu dubbel S? Sì, Madness. Ok, Madness cu dubbel S. Dus in anant ta metà yamas information onde por compra e producto per sigumi ascucha bon tin varios establecimento actualmente ta vendiendo Criollo Madness. Corretto. Kiko ta hasi bo bos house hobby special? Algo desse especial seguro está hecho com nós começar com fermentar e fermentar. Pois okay. Não se blende e fermentar, mas nossa fermentação, toda a fermentação, é tem atributo de um probiótico que bom para a nossa luz, mas também tem um sabor diferente. Sim, de desoriar, smak. Smak de desoriar. Nós mesclamos com diferentes espécies, como rosemary, thyme, ginger, lemon, fresh. Nós mesclamos com a natura, então nós temos um smak de pineapple e peach, como na pineapple peach, então nós temos outro que é mango. Pois botar um sabor echt hopi rico, hopi pica nanta diz, hopi vinagre com pica só, of nanta diz pica só, nada mais. Nossa foca tapa é ter um sabor doce, anto pica também. Também era eta, vou pôr de diferente maneira, botar um salad dressing, botar um tiki, botar marinaco, né, botar um sauce, botar um tiki pica, botar um tiki dente, honra ou comida, também dorco, é ter um sabor rico, só mesmo doce, e é pica, anto era, esse é algo que tá, sei lá, doce diferente. Pica tropical. Pica tropical, sì, pica è locale, sì. Ok, sì. Start capital. Mikerlanta mi proprio negozi. Chi tipo di capital mi ti mister, di chi cosa siete, dipende, come porriega na un start capital, bo por dun algun tip na istanku kerlanto nan proprio negozi? Sì, sì, naturalmente dipende di se è un prodotto o un servizio. Mm-hmm. Di tutto dos bana toh, batin inversione che batin uasi. Pes, lo che batin uasi sta conoscere, é que põe um papel que co tá bo gasto não colo botin. Afinal se que co tá equipo não co mestrer, temos caso co tá um produto, ok, me mestrei um water, me mestrei um label, me mestrei de seal, pois me sei te vira necessidade de mestrer para empacotação, anto naturalmente conteúdo também, pois eu botei um pouco abre um Excel sheet, deu o telefone mesmo, só tem Excel com Word, com Word aqui, para se não te sei vou pôr um pedaço de papel ruim, então para escrever ruim, tu vou gastar não, então escrever de uma forma transparente, não me lembro de um pedaço de coisa fofa, flaga, pero para só tá de cozinha para saber qual espécie aí usa, não, quando é preço completo, como é se tá um serviço para dar uma espécie de unha, então eu vou saber como é ser tal custa, então era aí sabe como é que se dá a base, se dá a base de aquilo que vou mestre cobrir para começar, ou arriba se vou ter que andar com o tremendo vou mestre um cap, para somar lá nós pensamos se botar bem bende, vou mestre tim para vou bende direct, pero vou mestre tim para um forat também, com um reino até se acabou está sendo um certo humano serviço e coisa acaba está o trabalho um para, of vai um order grande até vou bueno tim tem o stock copo supli e sei e posso dizer assim, pero vou entender quando você um mês tem um forat, tem parte de business, vou entender de mínimo um forat. Se está com uma empresa, tu pensa que okay, tem um mínimo de tanto water, ou tanto de um produto, um mês de sempre. Vou entender quando que você também tem um custo, eu emito um para trás. Lo que me mestre, pero tem pida extra aí também. Pois que vou ter um buffer em anão. Per mercadeio que sei, naturalmente, vou ter uma página para trás, vou ter um produto, ou um serviço, vou ter um para trás, põe em anão. Ou você pode ver que vai ser a página com o teu amigo, não? Mas você vai ganhar 50 anos, só como você falou. Pode ver mesmo isso ainda, você tem um mercado de um tique. Graças a Deus, Instagram, Facebook, vou pôr um beijo chiquito mesmo, vou começar a alcançar um certo. Sim, vou sponsor também, porque mesmo vou promover. E não te custa roupa para promover, por $10, algo assim. Sim, já acabou em um... Você chega um 2, 3 mil renda, cara. Tranquilo, sim. Pois, quando assim, você não conta com o que é produto de pessoa mesmo, o serviço, e tem o seu gasto para importar, claro, para importar não é, né? Mas me tinha com uma maneira, que me tem uma delivery, tem um pita gasto na transporte, assim, não? Me tem um mercadilho, tem um pita gasto escrito para uma promotion, depois, mídia social, pois, assim, não, tem um pouco, é poner um papel. Mas, antes de sempre, meu que ocupa, se tá um napkin, mas, quando você está na barba, você está um napkin, ou tem um napkin net limpa a boca. Depois, você escreve um papel, um plano, também o que tem, né, tem um momento de cana.
Sommige de momenten, je moet elkaar nog weer, je moet het delen, et cetera. Maar skibitukos. Oké. Okay. We hebben nog ons telefoon, we een note, we een app die notes, dan je, we een toere manier, we hebben skibie, een kamine skibie uit. Het is handig, semper, oriënter si boti manier een notebook chiquito. Correcto. Amigus te tine, het is nog grandi, kut het fitte mi tas, or mi hai un idea, te skibiele. Si riba e idee e bota hai mas detaille, skibi nan. Skibi. Despes bota komsa wak prijs nan, bota wak possibili, hey, e producte ki et teina kosal available, disponibel kumi por hu hasi uso DJ, tur e se botin ku wak bon. Bo start kapitaal atrobe et depende, nos no bobisa bo mestat in tanto mil florin, et depende kiku bota bai hasi. Con bene negocita sita un servizi sita un prodotto sita un cos grandi un inversion grandi den inter un cucina per esempio sita un inversion relativamente chiquito dus sita dipende chi cubo che bai hasi e secondo sta bai desroyaden e tema a chi durante e seguente già domingo nan lo bai mas amit bisa piden an di e puzzle bo tai mas entrepreneur te doen en historie die nam banden dan bij. Met de gusta, Masha Hoppimens, Eduard, combo aspliken die chiquito, waarbij echt stap voor stap. En crescimento tape. Ik ben kata stap geworden toe met een bon stap. Dan een stap sigur. Want de nam te mieren ik basis die crescimento. Zie, met haar je echt een voorbeeld Hoppi Bonita. I automaticamente orbos te preparare e workshop reserva e fetch afast probabilmente nos te bait in workshop e promedia domingo di augustus anto e ore e lobo mester reserva pe e workshop nos te probabilmente nos te bai busco un officina pa facilita e saki cuta experto ding e parti di entrepreneurship dus vale la pena nos te bai Meteen ons 5 minuten maar, dus ons te bij ons te baan rond af. Atrobe Radio Oyente, si botin qualche pregunta, sinti liber pa llamanos, nos te apreciabo su llamada na 888-02-00 a tardi. Nos papi di fondo, nos papi un tiki di strategia di benta e tempo. Com orbo timbo proprio negoci? Het is een desafio om te managen tempo en kiko bopor geef mee naar een radio oriënte si boker managen bo propje negocie kom het in kom managen tempo. Bedoel je, het is eigenlijk algo die we zeggen. Maar si botatrano fijon kamina kaba, botin ocho of algo mas ko ocho ora tabai tu dia na etterbouw is zo. Dus botin wa otro ora na kuta extra. Natuurlijk botin botro misse sega. Pero botin mo familia pata of algo kameni botin mo poak unu metai un gap ko impasse algo. Pero si bo po jis sak mei ora so pa dia, si bo wake of bo bisa un tanto ora pa simang, so ora e ribun dia, por ejemplo, ku bata libur, bon tina di asi, bo bisa ja domingo mei inta me dedica 4 ora na empresa. Depende ki ku bata, si tu un servizio mesmo da duna, imaginabo ku tu un servizio ku bata dura 1 ora pe, bo po haia 4 rende, ten un ja domingo mei inta, bo bene bo servizio. Pues bo tenia bo sini, aunque bata trano, bo tempo fijo ainda, pero un trabajo fijo ainda, pero tem un momento que é que logo bota bisa logo a con hace algo outro, sin vacilar, bota bisa tu usa un momento aí para generar más sangue para o mês, que me sen generar uma entrada. Se bo no trabalho nunca minda, bo bisa é que logo bota mais tempo aí, pois naturalmente bo no marana é 8 horas de dia, pero é ter que ir de bo se tem é commitment, que bo mês bo bisa qualquer mi 5 em tanto hora. Então bo mês tel abrir também para trabalhar outra hora, não tem hora tenet a noite hora que tu rende para a do sereno, né? Hora tu rende, vai dormir com o Yuko, tu dormir. Tá, eu era aí, vou abrir o laptop, tem hora aí. Não tem dia também, pero tem um momento que eu seguro, eu vou abrir o laptop, tranquilo, comigo, com foco, assim, tem que ir para pero eu era um hora para ti, eu era o laptop, então, pero, e pode também, ainda pode que hora, pero, é ter aquele um tique tempo, tipo, que é sássico, é também aquele tempo, para essa parte de dia. Segundo, mais pode crescer, mais pode vir mais estabil, que sássico, que rato, pode ter um outro ano, que pode ter trabalho, que trabalho, não, então, é aquele tempo. É, e hora está full, outro. Sim, pero, outro bem, não seria para o telefone, ou pior, em finanças de nós, por exemplo, nós servia Zoho Books. Então, um app quase similar na QuickBooks. Vou repetir o nome, da bairro Pilié. Zoho Books.
Books. Z-O-H-O Books. Ok, mi te vai ter bista de gente, que já somos com o Bimbeck, Ribagedem ou outro. Então, é diferente da companhia que bom, mas também tem uma training de QuickBooks e também Zoho Books também. Ok. Vou botar um outro meu telefone, grátis, Ribagedem, vou manejar tudo o venda e vou finanças completo. Vou costar, vou comprar algo, saco um contrato, vou ter que registrar também. Vou finanças também, vou vir o telefone. Tremendo. Às vezes, vou ter o telefone, o Facebook, Instagram, só inteiro dia. Vou estar com 20 minutos, meia hora para dia, que vou estar com o book. Ok, radio yendo para escuchar bom. A mim me sai tip, Zoho Books, si botin ko hasi bo administrasi e no te costa bo nada, bo por download e programa aqui via internet. Si von Play Store of, Of via Google Play Store, anto e ore bo por tracune hinke turbo bo items ko botin ta tracune denje. Tremendo. Ok, nos te rond af e commitment, mita imaginami quizás bote trahando per botin e sonho, toch leo de momento hei mi che trari per mi proprio sonho. Wapo schedule si almeno spassiman bo por aparta algun ora ribe es proprio sonho aqui. Si bota, por ejemplo, boti mas tempo, come se comete aparta e tempo, reserva e tempo pa trari per bo sonho, pone seguramente de oração nos está rendo, não que está querendo um Deus que por ajuda-nos e prove, e dê uma sabedoria, que está sumamente importante, dê uma sua direção. E também, nos vou por como se escreve, vá com um notebook chiquito, que vou por tim junto, que vou tem outro, tem botas, junto, que vou, onde que vou estar. Quizás pode mira algo e dizer, hey, isso aqui nos está importando, pero quizás me mês por produzir localmente. E nada mais melhor, vooral a work import abrir um issue, mundialmente. Correcto. Import nota fácil, dus local que nos pode produzir localmente, me quer motivar para passar esse, como se escreve, ou ideia, como se vai produto que eu vou te mestrar, quizás equipo que eu vou te mestrar, quizás espaço que eu vou te mestrar. Então, e ora é trazer de tal forma, Ribeye, que vou por ter éxito. E sabe que está para nós para uma edição de Edu-On, com o tema de entrepreneurship, que tem seu nome na papiamento, não bem que eu me even kwijt. Empreendimento, isso. Lanta o próprio negócio, está possível? Sim, está possível. Nós amir, sabe? E vooral, para sombra, Eduard, a como se criou o metnes no tempo de COVID. Tem COVID, que men, tem o tempo mais problemático, ele como se seu negócio, e echt, Eduard, o qual me gusta mais, a como se passo a passo, segundo a providência, segundo porta na abre, bota crescendo. Correcto. Tremendo. Sim, e bota sigue cresce. Seguro, seguro. Sim, amém. Sim. Ok, Radio Oyente, danke para estar tá junto conosco. Outro semana, stay para outra edição com invitado que também tem seu próprio negócio. E siga-nos nos Facebook page Adra Curaçao e também riba Instagram Adra Curaçao para que na altura de e último desarrollo nan de e programa Edu On. Pero também último desarrollo nan din tempo de orkan con nos te denje. Mi amir acaba un anuncio chiquito di meteo drenta nos notin orkan tabin riba nos pero nos po forwacht hopi awa sero ku basta viento, già sono per già webs. E assim che potete chiedere una altura di nostro desiderio, non anche con noi per aiutare la comunità e una comunità umana come agenzia humanitaria. Danke per la sintonia. Sabe che Dio, e sa che è il nostro motto, tutti i di nuovo di Edu-On, che Dio non sta bene per eccellenza. Lasciamoci terminare con parole di orazione. E depois é promoção, se tá possível. Eterno Deus, danke para o momento aqui que nos apoiamos a Ribobo Number. Danke para tu res não que tá motivado, Senhor. Que tem inspiração para ter um próprio negócio. Quizás tem algo de nós que tem acaba. Quizás que a começar, pero tem a falta de ânimo para perseverar. Senhor, ajuda cada para nós por ter mais comerciantes no local aqui na Curaçao. Cuta ha sin un sogno vera realtà. Danke nos te pedibo del nome di Jesus.
Agencia Adventista de Desarrollo y Recursos de Asistencia está presenta Edu On, un programa para empoderar a gente mué para alcanzar el siguiente nivel. Edu On, nosta on. On. Join us todo domingo, mitad y cinco, na Radio Delta, un programa de educación comunitario patrocinado para Adra Corsau, Adra Holanda y Active Chance.